Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Irmãos e irmãs, estimados cristãos, aqui começou estas festividades em honra de Nossa Senhora do Rosário de Troia. De seguida, depois da Eucaristia, nós vamos organizar-nos em procissão para, ao percorrer algumas das ruas da nossa cidade até ao Cais, manifestarmos a nossa fé neste Senhor que nos deu tudo e nesta Senhora, Nossa Senhora do Rosário de Troia, que continua a oferecer-nos também tudo, seus devotos e todos aqueles que somos membros desta Igreja de Jesus Cristo, vamos, com a nossa caminhada, proclamar a todos os outros que vão estar a ver-nos, proclamarmos e testemunharmos a palavra de Jesus Cristo. É tema desta festa de 2006, em honra de Nossa Senhora de Troia, é tema com Maria na escuta da palavra. Vamos então dispor o nosso coração, todo o nosso ser, para fazer destes dias um acontecimento de fé para todos. E com Maria caminhamos com amor. Thank you.
Irmãos e irmãs, cada ano se realiza esta festa em honra de Nossa Senhora do Rosário de Troia. É uma ocasião para nós nos deixarmos envolver pelo mistério da fé, pelo mistério de amor que Deus, através de Maria, tem por nós. Não podemos, digo de novo, resistir a isto e resistir a este amor, a este carinho, a este sentido paternal e maternal de Deus, é resistirmos à própria vida que Deus nos deu, a uma existência feliz, a uma existência em paz. Se estiverem em tronco nu, é favor de colocarem uma camisola. Vamos organizar então a procissão pela praia.
Thank you.
Senhora. E para mim, pessoalmente, também pude sentir da parte do povo uma fé e uma devoção muito forte. Nós crentes que muitas das pessoas morrem antes do tempo. Vamos, então, agradecer, louvar e bendizer Nossa Senhora do Rosário de Troia por tudo quanto ela nos tem conseguido ao longo do ano. E que nestes dias vimos aqui colocar-lhe aos seus pés a nossa gratidão, o nosso reconhecimento pela sua intervenção nas nossas vidas. E ao mesmo tempo continuamos a implorar e a pedir a sua intercessão para nos acompanhar ao longo de mais um ano. Acompanhares os barcos que vão para o mar, os homens que vão nesses barcos e também as famílias. Bem, até é bom que se meta toda a gente do Caralhão, para a Sade, ali de Troino, que é para não haver, que é para nada haver rivalidade. Antigamente havia rivalidades, era a festa da Troia. Festa da Troia, festa da Rábida. Festa da Rábida. A ver quem fazia. Uma rivalidade que a senhora não imagina. Quem ditava mais fogo, quem eram os barcos que iam mais engalanados, quem era as pessoas. E havia casamentos de um lado e do outro. Ai, minha senhora, isso não se fala. Olha, ao princípio não havia. Depois já começou. De um lado do outro, não. Era de uma maneira que quem passasse a linha do comboio. A linha do comboio para cima já não passava. E para lá era a mesma coisa. As montanhas para cima, os tronos já não passavam. Não havia casar com varinas. Era assim. Problema para eu casar. Não, mas depois casaram. Pois não, fui eu o primeiro. Esta festa é importante, creio. É pá, para mim é que eu só falhei 2 anos. Quando estive lá, isso não interessa. Aqui lá fora, não apanho. Até poder não apanho. Portanto, para mim não acaba. Tem significado. É pá, já é diferente, mas nada. Já está entregado a cultura. Eram as coisas que eram nossas, o nosso pai. Oh, pá, e nossos pais, o que eram piores aqui? Os nossos pais eram uma loucura. Então, era a única festa que havia. Eles viviam o ano inteiro para esta festa. Mas agora é um caso, estão a pôr muito. Muito centrados para se fazer isto, é com muita dificuldade. Eu sou obrigado a dar aqui uma pulseirinha. São 13h18 aqui da Calveira e em Portugal Continental. Uma boa tarde, boa santa tarde, tudo bom para vocês? Há que acelerar, há que também conviver. Há que juntar naturalmente este pessoal aqui, junto à cabine de som, e brincarmos um pouco, porque a vida, no fundo, é uma brincadeira. E se não a levarmos assim, bom, também não vamos longe. Thank you.
Agora vão à água, depois da tecido vão à água, há que molhar. Tens que molhar todo o rapaz. E ela também. Está, é espetáculo. Vocês estão a gostar ou não? Já lá vamos ao melhor. Vamos ao terceiro casal. Onde é que eles andam? O terceiro casal está aqui deste lado. Vamos ao tecido. Vamos lá, vamos. Vamos ao rojo. Está, é espetáculo. A senhora também pode dançar. Pronto, a voltinha. E agora vai. Agora vai. Agora tem que se mudar, não é? Pô, tem que ser também. Com a transpiração que aí vai. Tomba. Na água. Negra vem a bailar al ritmo de este conjunto. Negra vem a bailar al ritmo de este conjunto. Acapulco tropical, y ahora no toca conjunto. Acapulco tropical, y ahora no toca conjunto. Que bien que toca, Acapulco tropical, que bien que toca, Acapulco tropical, que bien que toca. Fui apanhar e depois ficou com fome. Bocadinho. Há o primeiro pato que já foi apanhado pelo membro da família Lucas. O ano passado foi quase uma hora atrás dos patos. Ele vai com o lance dentro e ele vai buscando a cada hora. Os mantém na água. Mas foi por até que ele lance ficou. A gente teve que sair do barco porque eles ficavam quase... Atenção, não há moças d'água para ninguém agora. Uma vez que anda muita gente ainda atrás de um pato. E fazem... Eu vou tentar para fora, quer dizer, lá para a terra já. Boa. Lá está. Lá está. Já está. Pronto, já foi. E de conviver e de fazer a festa da Troia tal como ela é. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó Deus, levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Mãe de Cristo e Nossa Mãe, rogai por nós. Rainha do céu e da terra, rogai por nós. Mãe Imaculada, rogai por nós. Confia nos homens.
Esperança de Deus, em terceiro lugar. Em segundo lugar, Virgem Medianeira. Está aqui perto, está a pitar. Está a saudar. Obrigado também a nós. Em primeiro lugar, a embarcação sem mastro. E em primeiro lugar, ficou... Eu gosto de fazer assim um suspansozinho. Leninha! Com mastro. Sem mastro já foram. Em quarto lugar ficou a embarcação Cidade de Setúbal. Em terceiro lugar ficou a embarcação Dois Amores. Em segundo lugar, Mãe do Mar. E em primeiro lugar, a embarcação Praia do Baluarte. Isto, embarcações com mastro. Batam palminhas. Já agora, animem a festa, animem a festa. Falta só Cidade de Setúbal e Praia do Baluarte. Falta o primeiro e o quarto lugar. Vá que é para irmos almoçar. Comigo te molhar, oh mulher do Alentejo, vem comigo para ceifar. Oh mulher do Alentejo, vem comigo trabalhar. Oh mulher do Alentejo, anda comigo ceifar. Enfim, todos saiam daqui satisfeitos, bem dispostos, com a convicção
convicção de que todos nós, e a nossa profissão, falo a nossa profissão, tenham, sem dúvida, sido, de uma forma ou de outra, bem atendidos. Tenham manifestado naturalmente o interesse pelo aquilo que é vosso, pelo aquilo que é nosso, pelo aquilo que é de todos os tubalenses. E para o ano possamos estar cá todos para que ainda possamos fazer mais e melhor e que a Torralta, naturalmente, ou a Sonai, como queiram, nos deem mais algumas regalias, mais algumas tranquilidades, porque nós acho que merecemos. Em nome da Comissão, o meu muito obrigado. Salva de palmas e até para o ano, se Deus quiser. Onde a saúde e a paz, sois do enfermo aflito. Se vós me aparto ouvir, entrei neste lugar bendito. Onde a saúde e a paz, Thank you.
a vossa dedicação aos doentes, que hoje aí estão internados, e cuidar celadamente. Também para vós, pedimos a Nossa Senhora de Troia, o seu olhar maternal, como justa recompensa pelo desempenho da vossa missão libertadora. Thank you.
tentar, não. Seguiu a face. Vamos lá.